Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online. Olá, você que nos acompanha pelo canal do YouTube da Mega Brasil. Estamos de volta com o JCC Entrevista, edição especial, a pandemia e a comunicação. Um encontro que estamos fazendo há algumas semanas com os colegas de outros países, Canadá, Reino Unido, Portugal. Teríamos hoje uma participação também da Argentina, mas o nosso colega Santiago Farrell teve um problema pessoal, volta, ele estreia numa próxima oportunidade. Mas esse é um encontro que criamos por conta do advento do coronavírus e nós nos demos, como eu sempre explico, nos demos conta da importância da comunicação nesse processo de informar a sociedade sobre os caminhos trilhados pela pandemia e as estratégias para enfrentá-la de forma eficaz. Por outro lado, também há muito de desinformação, passada de forma intencional ou não, que também impacta no comportamento social e nos resultados das políticas públicas criadas para o enfrentamento da doença. Então, o JCC Entrevista, edição especial, a pandemia e a comunicação, é essa websérie que foi criada pela Mega Brasil para analisar e debater esta relação entre os meios de comunicação e governo e também sociedade. Então, quero dar aqui as boas-vindas aos meus colegas de bancada, começando aqui pelo Sandro Rego, lá de Portugal. Tudo bem, Sandro? Muito obrigado. Oi, Marco, tudo bem? Prazer em Tudo revê-lo. bom? Ótimo, prazer todo meu, estar aqui com vocês mais uma vez. Maria Luísa Abbott, lá do Reino Unido. Tudo bem, de Londres? Tudo bem, Maria Luísa? Tudo bem, Marco? Prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Obrigado, por prazer em revê-la também. Rosana Dias, do Canadá. Tudo bem, Rosana? Olá, Marco. Olá, colegas. Olá, quem está nos assistindo. Legal. E, por último, nosso amigo aqui, José Gabriel Andrade, também de Portugal. Tudo bem, José Gabriel? Olá, Marco. Olá, colegas. Muito Uma bem. saudação. Temos hoje temos na nossa pauta alguns assuntos aqui. Eu quero começar no programa, não no programa passado, mas no anterior, Maria Luísa. Eu até brincava com você, quando você dava os números, nós comentávamos sobre o avanço da pandemia no mundo e dávamos um ranking, e você dizia que o Reino Unido era o segundo país, entre aqueles que tinham maior incidência de Covid, a ocorrência de Covid. E eu disse que você nos aguardasse, porque em breve nós ultrapassaríamos ao Reino Unido. E isso veio até antes do que nós imaginávamos, né? Porque no último dia 12 de junho, o Brasil ultrapassou o Reino Unido com 41.828 óbitos no total, e esse ultrapassou o Reino Unido de acordo com o ranking que é mantido pela Universidade John Hopkins. O Brasil, então, naquela data, registrava 828.810 diagnósticos positivos da doença e 41.000, como eu disse, 828 mortes. Passou o Reino Unido e a gente continua avançando aqui. Alguns países, como é o caso de Portugal e Reino Unido, Canadá também, vocês todos estão num processo de reabertura, né? E aí, diante desses números, nós também, nós não quisemos ficar para trás, a gente não quer ficar para trás em nada, né? Então, a gente continuamos perseguindo os Estados Unidos para ver se a gente consegue ultrapassar, mas também não queríamos ficar retidos aqui na quarentena. E existe aqui um processo, em grande parte das cidades brasileiras, de quebra dessa quarentena. Eu queria saber como que está acontecendo esse movimento nos países onde vocês vivem. Até porque existem alguns países, como a Alemanha, por exemplo, em que depois da abertura houve a incidência de alguns casos e algumas cidades voltaram a adotar o afastamento social. Queria começar, então, pelo Sandro Rego, levando em conta que esse período que vivemos aí em Portugal é um período de festas, né? Como é que está acontecendo aí? Bom, Marco, Portugal, como já dissemos em participações anteriores, teve um processo de desconfinamento em três etapas. E chegamos à etapa final no início de junho, sempre solicitando a Direção-Geral de Saúde e as lideranças pedindo precaução para a população, mesmo com o desconfinamento, mas a vida está voltando ao normal lentamente. Não é nem o novo normal, é esse outro normal que a gente vai passar a viver a partir de agora.
Mas tem um ponto importante que você comentou. Essa preocupação aqui em Portugal, ela da volta de ter uma segunda onda, ela existe. Tivemos um episódio recentemente no Algarve, que é o sul de Portugal, e a região que a partir de agora estaria recebendo o maior fluxo de turistas em decorrência do verão, de uma festa que foi dada uma festa ilegal, porque você não pode reunir mais de 20 pessoas num ambiente fechado, numa festa, por exemplo. E foi feita uma festa, e essa festa resultou em 90 novos números de infectados, de uma vez só. Ah, então, inclusive, o Ministério Público, o Ministério da Justiça aqui está pedindo a punição dos organizadores dessa festa, que mentiu. Eles mentiram quando reservaram o espaço. Então, está muito rígido aqui. Tem uma preocupação muito grande com essa possível volta de uma segunda onda. Lisboa, por exemplo, teve, em 24 horas, 3 mortes de ontem para hoje. E mais 400 casos no país inteiro em um dia. Então, as lideranças aqui da Direção-Geral de Saúde continuam pedindo e reforçando esse pedido para cuidado e usar máscara, enfim, seguir todas as normas que foram determinadas para esse desconfinamento. Rosana Dias, o Canadá, já até antes de Portugal, já vivia um processo de flexibilização em relação à pandemia. E agora, como é que a coisa está andando? Só que aí no Canadá o pessoal é muito disciplinado, né? Como é que está caminhando a volta a esse novo normal? O Canadá, na verdade, ainda mantém as fronteiras fechadas, somente para casos prioritários, que você pode voltar para o Canadá se você é residente permanente ou cidadão. Mas ocorre que internamente, sim, começa a haver por parte das províncias, cada uma tem sua autonomia, num processo de flexibilização proporcional quase ao número que está caindo, principalmente em Ontário, que é a maior província, é onde está a capital do Canadá, Ottawa, e onde é Toronto, a capital da província. Já começa a ver, já teve a fase 1, agora começa a fase 2, que na verdade é uma alegria só, porque é abrir os pátios e restaurantes e abrir os cabeleireiros. Então, é uma coisa... Isso coincide, para quem mora num país onde a gente tem 3 meses de calor no ano... E tem 9 meses de frio, e um frio variável entre muito frio e frio. Então, isso é uma alegria, porque realmente está coincidindo essa semana. Mas algumas cidades, como Toronto, por exemplo, que é uma grande capital, e a região metropolitana ainda está na fase 1. Então, as cidades vizinhas e outros lugares no estado já estão entrando na fase 2. Já estava hoje na TV, todo mundo já com pátios sendo abertos, com uma série de restrições, naturalmente. Uma rede de restaurante, inclusive, criou uma função profissional que vai ser um sanitarista do lugar, que é uma pessoa que vai ter a gestão de tomar conta desses restaurantes de forma a se precaver e seguir todas as restrições aí recomendadas. Houve aumento de casos por aí no Canadá ou ainda... Não, eles têm diminuído no conjunto, mas ainda acontece. Você ouve todo dia o programa de comunicação, seja do governo federal e do governo que seria o governo estadual e municipal, ele continua quase todo dia, o primeiro-ministro e o premier, que seria nosso governador, eles atualizam o status do que está acontecendo. Muitas vezes o primeiro-ministro fala de outras coisas, mas a gente tem a rotina, mais uma vez, né? E a coerência de que acompanhando os casos, né? Ainda existem sim casos, ainda existe, mas num volume muito menor do que vimos em abril, que foi muito pico, e maio começou a cair.
Quer dizer, do ponto de vista de comunicação de governo, não houve uma desarticulação, né, do sistema? Não, ainda não. E continua tudo em vigor, né? Uhum. Então, você vê, tem as próprias redes de TV, os telejornais de manhã, eles colocam, tem sempre o infectologista, que já é um porta-voz, assim, é uma fonte deles regular, que já passa a ter até fãs, as crianças conhecem o infectologista, manda cartinha para o sujeito e tal. Então, vai criando uma relação, porque quase todo dia, durante a semana, todos os dias, está o médico num determinado horário dando orientação para as pessoas. Ah, que bacana isso, hein? É o doutor Xuxa. Legal. Muito bem. Maria Luísa Abbott, como é que estão os casos em Londres e no Reino Unido de um modo geral? Porque eu só queria relembrar que nós tivemos recentemente, até por conta daquele incidente com a morte de George Floyd, uma movimentação mundial, e Londres foi uma das capitais em que houve muita aglomeração, passeata, e havia uma preocupação sobre o ponto de vista de que isso viesse a aumentar a incidência da doença. Como é que se encontra nesse momento esse processo de abertura e a doença em si, como é que ela está evoluindo por aí? A doença, ela continua caindo, o número de casos, novos casos está caindo, e o número de mortes também, a curva ela continua descendente, vagarosamente, mas ela é descendente. E também a taxa de contaminação, que é uma das medidas que mais preocupam aqui, ela continua entre 0,7 e 0,9, que eles estão conseguindo manter segundo diferentes medidas aí, porque as medidas variam. Agora, o problema aqui é que eu acho que tem algumas questões assim, por exemplo, o medo das pessoas ainda é muito grande. Então, há uma resistência assim à abertura. O governo está sendo muito cauteloso, porque demorou a fazer o lockdown, e agora eu acho que existe uma... houve o nosso número de mortes, infelizmente, foi muito alto. Há uma preocupação, porque o Reino Unido tem a taxa, entre os países desenvolvidos, é a maior taxa de mortalidade por causa do Covid. Então, há um receio, e o que é pior, o governo continua fazendo erros. Inclusive, a capa da Economist dessa semana, a capa que circula aqui, é justamente dizendo que o governo não é o governo certo para enfrentar essa pandemia. Estamos falando de qual país mesmo? Do Reino Unido. Ah, sim. Eu pensei que estivesse falando aqui do Brasil. Desculpa. Sim, então, até o correspondente do Guardian no Brasil fez essa comparação. Ele disse que o governo do Bolsonaro é tão ruim na questão da doença que faz o trabalho que o Boris Johnson está fazendo aqui menos ruim, entendeu? Porque a comparação acaba favorecendo ao Boris Johnson. Então, assim, por exemplo, agora a gente já deveria ter um sistema de rastreamento funcionando. E não tem. O sistema não está funcionando. O sistema, o aplicativo que deveria, segundo o Boris Johnson anunciou, acho que há umas duas ou três semanas, ele disse que seria ia bater todo o mundo inteiro, como seria o melhor do mundo. Hoje foi anunciado que, se ele começar a funcionar, só vai ser no inverno, o aplicativo, porque eles fizeram uma tecnologia que foram alertados por especialistas nesse tipo de aplicativos, que estava errado, e eles insistiram, o governo insistiu no modelo deles, e aí ontem tiveram que anunciar que não vai funcionar até o inverno, que é justamente o período em que, se tiver um segundo pico, o grande medo é que ele ocorra justamente no começo do inverno, quando também aumenta o número de gripes, não é? Verdade. Então,
as coisas aqui estão lentas, a escola, a expectativa é que hoje já se estaria aumentando o número de crianças na volta à escola. Não, o governo anunciou que não vai mais, os pais estão resistindo. A coisa está muito lenta aqui por medo da sociedade. Uhum. As pessoas estão com medo de voltar. É, às vezes a abertura tem essa... É uma questão que se levanta aqui no Brasil também, né? Se a abertura, ela levaria as pessoas também a maior consumo, enfim. Embora, aqui no Brasil, pelo que a gente tem visto, o pessoal não dá muita bola para isso, não, sabe? Porque qualquer cloroquina resolve o nosso problema e isso não passa de uma gripezinha. É, José Gabriel Andrade, você que é um acadêmico, além de um excelente jornalista, tem um contato com um segmento da sociedade que tem despertado um pouco de preocupação, que são os adolescentes. Esse modo de viver do adolescente, um pouco mais despojado, um pouco mais ousado, tem alertado um pouco os médicos, infectologistas, para o risco de serem esse grupo social um grupo com potencial de espalhar e ou criar uma segunda onda. Essa preocupação existe na medida em que, até segundo o Sandro mesmo acabou de relatar para a gente, 400 mortes, é isso, Sandro, em Portugal? 400 casos. É, 400 casos, desculpe. Portugal todo tem 1.527 mortes. Então, 400 casos nas últimas 24 horas, é esse o número que você passou? Exato. Quer dizer, é um índice, não chega a ser um índice confortável, não. Mas como que você analisa essa questão da comunicação com esse grupo social, se é que essa preocupação existe aí também? Marco, eu tenho assistido essa preocupação em algum modelo de comunicação que, pela própria estratégia mundial de comunicação pública, esse público específico foi esquecido, né? E agora é que existe aqui uma recuperação. Uma recuperação até do próprio presidente da República, quando vai participar de uma aula pela telescola, em que dá uma aula e fala diretamente com a juventude e explica o modelo de segurança que nós devemos ter. Então, e a discussão com o Ministério da Educação de abertura das escolas e com o Ministério que coordena, né, do Ministério de Tecnologias, que coordena as universidades, essa discussão está constante com a reitoria e com os diretores. Mas eu quero destacar aqui que acho que a palavra que Portugal tem trabalhado no cotidiano, no nosso cotidiano, é a higiene. E temos assistido aqui a higienização e essa consciência da higienização que está também chegando nesse público mais jovem. Né? Tanto nas escolas, nos restaurantes, nas academias. Quando nós chegamos na academia, álcool em gel, limpeza dos sapatos, medição da febre. Nas escolas também, as crianças têm que trocar de roupa nas escolas, trocar o sapato. Então, essa higienização está vindo quase como uma literacia para essa nossa nova realidade. Então, eu acho que aquela comunicação que nós fizemos anteriormente, com toda a família, né, em casa, no cotidiano, de lavar as mãos e de higiene, agora está a ser replicada nesses espaços. Os restaurantes, as academias estão com lotação de 50%. Né? Depois nós vamos ver como é que o modelo econômico pode, as academias de ginástica também, como é que o modelo econômico pode reagir a isso. Sendo que todo investimento tem que ser feito também para esse espaço de higiene. Ainda não temos aqui determinado, como falou a Rosana, né, de um sanitarista para os espaços. Mas aquele mesmo grupo que era responsável pela segurança do ambiente de trabalho está a ser convocado também para esses cuidados. Uhum. Né? Então, eu acredito que agora, né, que nós vamos começar as férias, que nós vamos precisar de uma nova comunicação com esse público especificamente. Você diria que a máscara já se tornou um elemento de vestimenta aí, não? Máscara é um cotidiano também. Nós temos assistido em espaços abertos, né, que não obrigatoriamente, mas muita gente de máscara.
Portanto, lembra mesmo aquele modelo oriental que nós usamos. E dentro do espaço, tranquilamente, né? Tanto nas entradas do restaurante, entrada do restaurante, limpou os sapatos, aplicou álcool gel na mão, sempre de máscara, até sentar à mesa e começar a ser, receber um menu digital, né? Pelas aplicações, nós temos que ter o telefone para receber o menu, sempre de máscara, né? Então, e depois, eu participei também nessa semana numa reunião na universidade, em que a nossa sala, uma sala grande, cabiam 100 professores, nas contas da segurança do trabalho, permite que a sala tenha 12 pessoas, portanto, 3 membros da direção, né, e mais 9 professores, e todos os restantes assistindo a aula aqui pela nossa plataforma, pelas nossas plataformas tecnológicas, e 2 horas de reunião inteiras ali com uma máscara e com essa atenção. Né? Então, há uma mudança mesmo e uma aceitação desse novo modelo aqui em Portugal. Canadá também, Rosana? Também. A gente vê, por exemplo, já estão falando em volta às escolas em setembro. Mas e a máscara? Então, hoje... e em condições, porque aqui, por exemplo, o que seria o nosso premier, né, o governador, anunciou isso, mas com 3, digamos, alternativas e cada um estuda o melhor caso. Continuar com as aulas online, dependendo do caso e da idade, etc. Voltar, mas voltar com medidas bastante restritivas, mas sempre... Eu acho que essa questão, como falou o Gabriel, a questão da higienização, né? Uhum. Esse que está sendo, acho que é um aprendizado para essas novas gerações mesmo, né? Uhum. Que estão vivendo esse mundo. A criança vai se lembrar daqui a alguns anos de estar usando, pequena, usando máscara, né? Porque a gente não lembra, porque não usou. Então, tem muito isso a questão. E tem essa flexibilidade que as pessoas também podem decidir, né? Não é uma coisa ou outra. Você avalia a questão aí da sua região ou da sua escola e você pode tomar uma decisão em torno disso. Em Londres, a máscara também... Em Londres, somos todos japoneses agora, de máscara? Então, sim. Principalmente porque no transporte público se tornou obrigatório, não é? A gente tem que usar máscara para entrar no transporte público. E nos ambientes fechados também. Agora, aqui tem uma outra questão que está em discussão, que é a distância entre... Aqui a distância mínima é 2 metros, não se pode ficar mais perto a distância entre as pessoas. E isso impede que abram a maior parte dos restaurantes, bares, pubs daqui, porque são todos espaços em que as mesas são mais perto. Então, há essa grande discussão agora, porque a Organização Mundial de Saúde parece que fala em 1 metro, mas predomina entre os cientistas aqui que a segurança é realmente 2 metros. Uhum. Então, está esse grande debate agora, se nós vamos, porque se não passar a ser 1 metro, vão fechar e falir muitas empresas de restaurantes, pubs, bares, não vão reabrir. Concluindo a nossa rodada inversa, que eu comecei pelo Sandro, vou terminar no Sandro. Transporte público, Sandro, realmente é um problema, né? Como que está sendo o transporte público em Portugal? O pessoal está usando máscara dentro, entra quantas pessoas que puderem, couberem? Como é que funciona isso? Aqui foi curioso, porque é obrigatório o uso de máscara, claro, e teve uma medida muito curiosa. Aqui em Braga, no norte, onde eu moro, teve uma determinação de que não se cobrasse passagem dos passageiros. Então, a porta dianteira, onde entram os passageiros normalmente passam ou pagam ao motorista, ela ficou fechada, para evitar o contato do motorista com as pessoas na entrada no autocarro, no ônibus. Então, eles entraram só pela porta traseira. E a porta traseira não tem a maquininha lá para poder pagar. Então, é de graça. Foi de graça. Durante um bom tempo. Durante toda a pandemia, na verdade. E uso obrigatório e também sujeito à lotação. Então, muita gente usa transporte público, hein? Sim.
Sim, bastante. Muito bem, a gente vai então para o intervalo. Fizemos aqui rigorosamente, ou quase rigorosamente, o nosso tempo, mas vamos então para um breve intervalo e daqui a pouquinho a gente volta para o segundo bloco do nosso encontro de hoje, do JCC Entrevista, em que a gente debate a comunicação e a pandemia. Até já. Dor de cabeça na hora de buscar um serviço de comunicação para a sua empresa? Isso é coisa do passado. Acesse anuariodacomunicação.com.br e encontre a solução para as necessidades da sua marca ou produto. Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online, olá você que nos acompanha pelo canal do YouTube da Mega Brasil. Estamos de volta com o nosso encontro desta sexta-feira no Comunicação, ou melhor, no JCC Entrevista. Comunicação, esse é outro programa que eu faço. O JCC Entrevista, edição especial, que fala sobre a comunicação e a pandemia. Bom, o nosso tema de agora é uma mudança que aconteceu recentemente aqui no governo brasileiro, que foi a recriação do Ministério das Comunicações, que antes estava atrelado ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações. O governo tem uma dificuldade, eu vinha tendo uma dificuldade bastante grande de relacionamento com a imprensa, tanto que alguns veículos de comunicação negaram-se a ficar ali na saída do Palácio, onde que tradicionalmente o presidente Bolsonaro faz a sua parada e faz comentários, enfim, às vezes dava uma pequena coletiva ali. E esse mal-estar entre o governo e os meios de comunicação fez com que muitos veículos deixassem de colocar suas reportagens ali. E recentemente, o governo então recriou o Ministério das Comunicações e nomeou para ele o deputado federal do Rio Grande do Norte, o Fábio Faria, que é do Partido Social Democrático do ex-prefeito aqui de São Paulo, Gilberto Kassab. O Fábio Faria está no seu quarto mandato como deputado. E ele faz parte do PSD, ele faz parte do Centrão, né? Um grupo formado aí por partidos mais fisiológicos, conhecido como partidos mais fisiológicos. O próprio Gilberto Kassab diz que o partido dele não é nem de esquerda, nem de direita e nem de centro, né? Há de se concluir que ele é um partido de governo, então. Bem, a justificativa, que foi muito mais curioso aqui para a gente, que a justificativa do governo para a nomeação do Fábio Faria para o Ministério das Comunicações foi a experiência, segundo o próprio presidente, que ele tem no setor graças ao convívio que ele tem com a família Silvio Santos. A explicação é que o Fábio Faria é casado com a Patrícia Abravanel, a filha preferida do Silvio Santos, e que é dono do SBT, Sistema Brasileiro de Televisão. Então, eu quero colocar para vocês, diante disso, algumas questões. A primeira delas é factível deduzir que, dada essa dificuldade ou incompetência do governo em se comunicar com a sociedade e manter um diálogo mais fluido com a imprensa, se essa nomeação de um político do Centrão ligado a uma emissora de TV deverá engrossar aí uma rede pró-governo por meio de verbas publicitárias, né? Aquela coisa de você cede espaço publicitário, enfim, ganha simpatia, vamos dizer assim, de veículos de comunicação. E também como que é essa relação de comunicação, a comunicação governamental dos ministérios de comunicação dos países onde vocês estão, com os veículos de comunicação. Então, eu queria começar falando com a Rosana. Vamos começar por você, Rosana. Como é que é aí no Canadá? Comentando a questão do Brasil, eu acho que tem uma diferença básica e que talvez possa explicar um pouco esses diálogos, como chamam, ou essas combinações, esses acordos que acontecem no Brasil, né? Aqui a gente tem basicamente dois partidos que estão, eu comentei isso em outros programas, os liberais e os conservadores. Hoje começam a surgir, ganhar um certo espaço, o NDP, que é o partido, digamos, Novo Democrata, como eles chamam, e o Partido Verde. Mas ainda proporcionalmente uma participação pequena. No Brasil, e que acho que explica um pouco essa questão da conjuntura,
Você tem muitos partidos e se criou essa figura desse tal de centrão, que na verdade virou, assim, como uma imagem, a imagem de que toma lá da cá, né? Então, para você ter apoio e suporte no Congresso desses partidos, você precisa dar cargos e ministérios, etc. Então, isso já provoca uma, digamos, na minha opinião, um tipo de relacionamento meio complexo, né? Ou complicado. Uhum. E para isso você precisa negociar esses cargos com esses partidos. Esses partidos chegam e acham também a questão é crítica, porque a gente tem porta-vozes muito ruins no governo brasileiro, de tentar fazer um meio termo com a imprensa para que a imprensa, digamos, seja mais afável, uhum. né? E que isso estaria sujeito a ganhar algumas verbas, né? Então, eu acho que ali a situação, você não vê essa discussão aqui. Certamente você vê veículos que têm mais uma tendência para o conservador e que é mais crítico ao sistema liberal e vice-versa. Mas você vê seria o canal oficial aqui, que é a CBC, ela muitas vezes é muito crítica ao governo, seja ele qual for. Então eles procuram manter essa autonomia em relação às verbas federais. Né? Então, eu acho que a questão no Brasil é bastante complexa nesse sentido, né? Porque você vê isso, cargos e ministérios de verbas, né? Então, está se comprando apoio, está se comprando pessoas, né? É realmente difícil. Maria Luísa, você, por favor. Aqui, essa questão é um pouco semelhante na mídia impressa. Você tem alguns jornais que apoiam o Partido Conservador, outros jornais que apoiam o Partido Trabalhista e alguns mais independentes. Na televisão, você também tem... não tem ninguém que apoie ostensivamente um lugar. É um pouco, eu acho, porque a BBC é uma televisão... efetivamente pública, já falei disso antes, é uma TV que tem, ela é sustentada pelo dinheiro do público que a assiste. A gente, para ver televisão aqui, tem que pagar uma taxa, e essa taxa é o orçamento da BBC. Então, ela se sente, o compromisso dela é com as pessoas e não com os governos. E eu acho que isso obriga todos os outros a manter um certo padrão de independência. E a liberdade de expressão aqui, ela faz parte do DNA das pessoas e da sociedade. Então, seria impensável que se começasse a debater uma tentativa de impedir alguém de falar alguma coisa. Então, o fato de um governo criar uma estrutura que não existia, recriou e que tem ali uma condição não apenas de dar ou não publicidade aos que o acompanharem, como também de renovar as concessões de televisão e rádio, não é? Que eu me lembro que já foi um escândalo naquele episódio do segundo mandato do presidente, que foi o Fernando Henrique, tinha um mandato de 5 anos e aí ele queria ser reeleito com o apoio da população, e mudou-se a Constituição para, então, se criar 2 mandatos de 4 anos. Eu me lembro, naquela ocasião, que se dizia que o então Ministério das Comunicações tinha dado concessões a parlamentares para, em troca do voto. Era o que se dizia nessa época, houve também muitas matérias. Então, eu acho que essa tentativa de comprar a opinião pública por meio da mídia é uma coisa que é contra a democracia. Você não pode, você tem que ter independência dos poderes e independência, e a mídia não é um poder, mas a mídia ele tem um papel de fiscalizar e eu não acredito que, quer dizer, para mim o papel do jornalista tem que ser o de fiscal, ele tem que estar ali
para representar as pessoas que são os leitores dele. Então, ele é, sabe, eu acho que isso, para mim, é uma tentativa de limitar a democracia. Mais do que... Acho que a liberdade de imprensa é um bem, é essencial a parte da democracia. Então, uma tentativa de sufocar é uma tentativa de sufocar a democracia, eu acho. Ô Sandro, como que você vê o fato de você ter um ministério entregue a uma pessoa... Porque o Fábio Faria, ele é casado, como eu disse lá na abertura, com a filha e a herdeira, a virtual herdeira do Sistema Brasileiro de Televisão. Como que você analisa a questão de você estar com um ministério entregue para alguém que, de certa forma, é o beneficiário das leis que são geradas por esse poder, por esse ministério? Segundo o próprio presidente disse na campanha, os ministérios seriam ocupados por técnicos. E ele mesmo verbalizou que o fato do Fábio Faria ser casado com a filha do Silvio Santos o credenciaria para o cargo. Claro que eu discordo, não tem nada, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Mas a questão aí, a gente está julgando a questão do Fábio Faria sem saber o que foi combinado nos bastidores com relação ao fato dele assumir essa posição. Certamente ele chegou com uma pauta já aprovada e já várias condicionantes para que ele assumisse essa posição. Acredito eu, a questão da verba publicitária é uma delas, não tenho dúvida. A questão relacionada às mídias sociais, né? Ao atual secretário executivo agora, o Fábio, que, pelo que eu li, continua abrigado ainda dentro do Palácio, não saiu de lá, não foi para o Ministério. E talvez a mais polêmica e a mais sensível de todas, que envolve interesses, grandes interesses, é a questão do 5G. Na briga aí entre a tecnologia americana e a chinesa. Então, eu não sei dizer qual vai ser a interferência do Fábio com relação à verba publicitária, do Fábio Faria, com relação à verba publicitária, à distribuição de recursos e como isso vai se desenrolar e nem também como vai ser o leilão do 5G. Mas o que o governo precisa, neste caso especificamente, é essa interlocução com os donos de TV, né? Com os empresários da TV, que não tem. Né? Não tem isso. Essa ruptura aconteceu. Mas, por outro lado, ele vai precisar driblar toda essas questões mais sensíveis aí de ataque à imprensa, que o próprio governo dá e alguns integrantes do governo reforçam. A questão das mídias sociais, à medida que o próprio presidente assinou recentemente, anteontem, se não me engano, sobre o direito de arena na transmissão do futebol, que prejudica diretamente a Rede Globo. Então, é muito espinhoso a missão dele dentro desse processo, e ele assumiu, claro, porque tem status, tem um ego também nesse processo. Agora, só trazendo uma questão para Portugal, para ajudar a ilustrar, que também foi motivo de muita polêmica aqui, discussão, com relação à distribuição de mídia. No meio da crise, o governo decidiu antecipar 15 milhões de euros em publicidade institucional. Então, o governo foi benevolente para ajudar os mídias aqui, os veículos, os grandes grupos, antecipou 15 milhões de euros em publicidade institucional. E isso também criou aí um alvoroço, porque está comprando a mídia, está tentando... E teve uma boa discussão, acho que o Zé Gabriel pode, se ele souber de mais detalhes, pode ajudar nisso. E 75% foram para os grandes grupos, 25% para os grupos regionais, e a RTP, que é a emissora estatal, ficou fora desse pacotão, desse
esse pacote todo de presente de, do governo para os mídias aqui. É, você lembrou bem a questão do 5G, há também a questão das privatizações, né? Por exemplo, há um desejo do governo de privatizar algumas áreas, como Correios, por exemplo, sim, e aí você precisa ter um trânsito dentro do, do Congresso, que talvez este tenha sido... Eu acho até um raciocínio... não é meu, tá? Mas acho até um raciocínio bastante elaborado, não sei se teria partido do governo isso aí, mas enfim... seria necessário ter... Repetindo a fórmula dos viabilizar, né? Exatamente. É isso. Ô, Gabriel, passando então a bola para você, já que falamos aqui do futebol, que o Sandro falou da flexibilização lá, do decreto assinado pelo Bolsonaro, ele passou a bola para você. Como é que ficou essa história com relação a essas críticas que aconteceram aí em Portugal, em relação ao repasse de verba para as emissoras? Como é que foi essa crítica? Partiu de quem e como isso evoluiu? E como você vê o caso brasileiro também? Acho que é importante, sobretudo isso. Eu vou fazer aqui, o Gabriel está sem o áudio. Tá bom. Agora sim. Em Portugal, então, só responder aqui também essa proposta do Sandro, é que o atual governo tem um secretário de Estado que tutela o cinema, o audiovisual e o multimédia. Né? O secretário de Estado, Nuno Arthur Silva, que tinha uma emissora de televisão, e quando foi convidado para assumir essa pasta, né, entregou esse modelo. Então, esse dinheiro que foi repassado como uma antecipação de publicidade, né, que foi... muito apelidado de apoio ao subsídio, que não foi isso, né? Foi uma antecipação. Hoje o Sindicato dos Jornalistas está exigindo e perguntando de onde que foi esse dinheiro, porque os meios de comunicação não receberam. Há uma grande discussão também com a ministra da Cultura, né? Então essa Secretaria de Estado de Mídia e Audiovisual e Cinema está dentro da Secretaria da Cultura, e essa Secretaria da Cultura, nesse atual governo, podemos dizer que é um dos elos mais fracos, está recebendo uma grande crítica também, porque não há verba para os artistas, né? Portanto, há esse desaparecimento. Então, aqui está esse processo de publicidade das artes e dos médias estão em discussão, então não receberam. E por falar nesse modelo do entretenimento, é nessa discussão que eu vou... falar sobre o que aconteceu no Brasil, né? É uma reflexão que eu já tenho feito há algum tempo sobre relacionamento do jornalismo com o entretenimento, né? E quando essa mistura acontece, é um princípio perigoso, como já falou a Maria Luísa, um princípio perigoso para a nossa democracia, né? Essa mistura que pode vir acontecendo de uma compra de espaço publicitário para um conteúdo que seja transformado em entretenimento, que seja apresentado à população, sem a presença do jornalismo, é perigoso, né? Portanto, além dessa aproximação que o Marco já falou do SBT, nós assistimos também o Dom Valmor, presidente da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, criticou, né, o aceno que foi feito por integrantes de uma ala conservadora da Igreja Católica para representantes de TVs católicas ao governo Jair Bolsonaro. Então, o que era essa proposta? Era o governo entrega, então, essa publicidade também e são feitos conteúdos com modelos positivos. Então, nós estamos a falar aqui de jornalismo, né? Mas sim de entretenimento. E isso passa aí por uma, de repente, uma educação rasa para a população e para a comunidade. Então, eu volto só a reforçar o que a Maria Luísa falou sobre a importância do jornalismo para um espaço democrático. Mas, Marco, temos acompanhado isso internacionalmente, e vem acontecendo essa fusão, essa mistura. Nas teorias, né, desses modelos transmédia, né? Mas é preciso que, mesmo que no futuro próximo, os conteúdos que vão ser apresentados, seja no infoentretenimento, que essa informação seja séria e relevante para a construção de um espaço democrático.
Olha, Gabriel, você traz aqui um assunto para a pauta que a gente, inclusive, não havia preparado, mas eu queria aproveitar o próximo bloco para a gente tentar aprofundar um pouco isso, sobre essa questão do jornalismo e entretenimento, e colocar para vocês a origem desse problema. Se, de certa forma, as mídias sociais elas não colaboram com esse tipo de conceito, né? Porque hoje, quando você cria as mídias sociais, você dá visibilidade para todo tipo de conteúdo que se produz, alguns até revestidos de jornalismo. Então, eu queria que a gente fizesse um pouco uma análise sobre essa questão e quem se favorece disso, né? Quem incentiva esse tipo de produto, quem que pode, eventualmente, se favorecer com o fortalecimento desse jornalismo de entretenimento em detrimento da imprensa, da mídia, do trabalho de apuração, e, enfim, o trabalho com o qual a gente está acostumado a fazer. Podemos tocar essa pauta no próximo bloco? Vamos embora, então. Tá, então a gente vai para um breve intervalo e voltamos dentro de instantes com mais JCC Entrevista. Até já. Coronavírus. O que você precisa saber e fazer. O coronavírus é um vírus que causa doença similar a uma gripe. Ele é transmitido pela saliva, espirro, tosse ou aperto de mãos. Os sintomas são febre, tosse ou dificuldade de respirar. Para se prevenir, lave bem as mãos com água e sabão ou use álcool em gel. Cubra nariz e boca ao espirrar ou tossir. Mantenha os ambientes ventilados e evite aglomerações se estiver doente. Caso apresente os sintomas, ligue 136 ou procure uma unidade de saúde. Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online. Olá, você que nos acompanha pelo canal do YouTube da Mega Brasil. Estamos de volta para o último bloco do JCC Entrevista, a comunicação e a pandemia. E aproveito, então, a bola que foi levantada pelo José Gabriel no bloco anterior, que falava sobre jornalismo e entretenimento. E eu havia colocado, então, em discussão a questão de que até que ponto as mídias sociais elas não colaboram para que prospere esse modelo de jornalismo e entretenimento em detrimento do jornalismo profissional, de apuração, de investigação. Então, vamos começar pelo Sandro Rego. Sandro, por favor. Eu acho que essa democratização aí dos meios, de meios digitais, com relação às redes sociais e o próprio papel do jornalismo no meio dessa pandemia, dessa crise que a gente está vivendo, ele é fundamental. E cada vez mais aqui em Portugal, principalmente, a gente percebeu a busca pela confirmação de informações oficiais por meio de fontes credenciadas. E aí a gente vai para o jornalismo profissional. Então, acho que mesmo aqui em Portugal, especificamente, mesmo tendo essa ascensão dos perfis nas mídias sociais, de pessoas que criam blogs e criam perfis e tornam-se influenciadores, isso aqui em Portugal não foi muito adiante, principalmente pelo fato das mídias tradicionais terem ganhado força e poder de esclarecimento e de checagem de informação. E existe, sim, uma preocupação do comportamento dos próprios mídias, né, dos veículos, ao tratar a informação para a população. Então, todo cuidado no credenciamento da imprensa profissional. Em Portugal, especificamente, não temos aí esse problema que o Brasil está enfrentando ainda. A raiva, né, a discórdia da emissão de opinião e do que está sendo falado nas redes sociais, isso é bem separado e não tem essa mistura de detrimento de descredenciar a mídia tradicional nesse período. Então, acho que Portugal tem tido sucesso e teve um sucesso aí no combate à pandemia, muito pelo fato da população também ter se informado adequadamente. Rosana, no Canadá,
como que é a realidade, independentemente do Canadá, qual a sua visão? Até aproveitando uma dica deixada pelo Sandro, quando fala dessa acidez que envolve a relação entre as mídias sociais e o jornalismo profissional, enfim. Queria um pouco o seu comentário sobre isso. A visão que eu tenho da mídia canadense, ela é muito factual. Já trouxe isso em outros programas e acho que ela trabalha de uma forma bastante séria, né? Então, eu não vejo esse tipo de polêmica, digamos, mesmo na questão de mídias sociais, né? Os blogs que existem aqui e tudo, eles têm uma característica muito peculiar, eu digo, eles se apresentam como blog. Então, a mídia profissional, como a gente conheceu, os canais da mídia profissional, eles têm seus canais digitais, cada vez mais, na verdade, mas se apresentam muito factuais. Diversas vezes a gente fala, e as notícias do Brasil? O que eu vejo do Brasil é um bot online e um registro de que o Brasil teve não sei quantos casos, está não sei em que lugar. Então, é difícil você ter, você tem analistas, você tem juízo de valor, mas não é uma coisa tão intensa essa discussão como a gente tem no Brasil. E agregando que a mídia social, eu acho sim que ela trouxe uma coisa mais confusa entre jornalismo e entretenimento, porque você vê a mídia do que a gente conheceu como os canais de mídia profissional disputando canais que foram criados, né? Então, nisso você tem um pouco, que eu falei, o joio do trigo, né? Você tem um pouco de tudo, você tem informação nem sempre bem apurada, colocada de uma forma nem sempre correta, disputando espaço nas mídias sociais. Muito bem, Maria Luísa. Quem que acaba se beneficiando desse enfraquecimento do jornalismo profissional em relação às mídias sociais que ganham força, né? Há alguma instituição, alguma figura que se beneficia dessa briga que acontece entre essas duas pontas, né? Na sua avaliação? Eu acho que nesse momento da pandemia, eu acho que pelo menos aqui no Reino Unido, eu acho que o processo foi semelhante ao de Portugal. Houve um fortalecimento das mídias tradicionais porque as pessoas tendem a ir conferir se é verdade. E porque houve uma ocupação do espaço muito delimitado pelo próprio governo, que com todas as suas falhas, eles têm comunicado diariamente, tem um comunicado de um dos ministros ou do primeiro-ministro sobre as medidas e como é que está a situação. E também as mídias, aqui a influência da rádio é muito forte, e a gente tem a rádio da BBC e também as TVs aqui, sempre com uma preocupação de ouvir opiniões, de trazer pessoas que informassem sobre a pandemia, o que se devia fazer, as consultas médicas, as consultas, desde contadores contando para as pessoas como é que a gente, por exemplo, pede o governo fez várias linhas de ajuda para as pessoas, para as pequenas empresas, médias empresas, grandes empresas, e havia, inclusive, essa tentativa de ensinar para as pessoas como fazer isso. Então, entrevista na televisão. Então, eu acho que houve um fortalecimento, aqui pelo menos, das mídias tradicionais, trazido pela pandemia. Isso não quer dizer que as mídias sociais não sejam um terreno fértil para uma tentativa de contar coisa que não é verdade, remédios que não funcionam, mas acho que houve um fortalecimento da mídia tradicional por conta dessa... as pessoas estão procurando confirmar a informação. Uhum. O José Gabriel, para você, para a gente encerrar com você, duas questões que eu queria colocar. A primeira delas, se essa agressividade ou essa proliferação de notícias falsas, se ela não pode, de certa forma, acabar gerando algum tipo de regulação para as mídias sociais, e de certa forma seria, então,
um contraponto ao que elas são, um terreno democrático, enfim. E, em outra ponta, quem se beneficia com essa briga, repetindo até um pouco o ponto que eu coloquei para a Maria Luísa, mas para você eu queria dizer se isso não é próprio das democracias mais jovens, como, por exemplo, é a democracia brasileira, se elas não estão mais sujeitas a esse tipo de investimento, assim, de avanço dessas notícias falsas, ou então aquelas que têm os seus processos democráticos menos consolidados. Queria que você analisasse um pouco sobre esses dois aspectos. Eu acho que a força da democracia passa necessariamente pelo jornalismo livre e independente, né? Mesmo que esteja ligado aos meios de comunicação privados. Os médias sociais, essa explosão, tem feito essa linha tênue, né, entre o que é jornalismo, nessa participação cidadã, que deve ser revista e, de repente, organizada pelos próprios meios de comunicação, né? Aqui em Portugal há uma associação dos maiores grupos de empresa privados, né? Então, estão de fora aí a RDP, a Rádio e a RTP 1 e 2. E esse grupo é o Nonio, Nonio.net, no site. Foi criado para garantir a continuidade da produção de conteúdos jornalísticos, e eles colocam aqui, e também de entretenimento, de qualidade, rigor, imparcialidade e credibilidade. Tanto é nessa garantia em que o público vai confirmar a informação, a veracidade da informação, nesse espaço, né? Tanto, mesmo com o aparecimento de mídias alternativas, a comunidade aqui em Portugal vai muito baseando nesse espaço. Apesar de nós termos aqui, diferente do Brasil, um grande espaço para debate de opinião e para apresentação das outras opiniões. Eu queria também referir um estudo aqui da Universidade do Minho, muito recente. Uma parte do estudo foi disponibilizado agora, que diz que 92% dos jornalistas portugueses assumem que tentaram orientar o cidadão para comportamentos durante o período de estado de emergência. Isso aí pode ter contribuído para o sucesso do controle da pandemia aqui em Portugal. Portanto, mostra realmente essa importância, essa responsabilidade do jornalismo. Até alguns pivôs, apresentadores de televisão, foram criticados por terem aqui feito mensagens muito próximas, muito comoventes por perdas familiares, foram muito criticados com isso, e aí, mais uma vez, esse modelo que cruza jornalismo e entretenimento, mas mostra a importância do jornalismo para esses momentos de pandemia. Muito bem. O que você cita do Minomio, né, que é o nome da associação, é isso? Nonio. Nonio. Muito bem. Isso me remete a uma outra questão, mas eu vou deixar para o próximo programa, que é justamente o que aconteceu aqui no Brasil, a formação de um consórcio entre veículos de imprensa, mesmo concorrentes, que se uniram para que fosse possível fazer um balanço mais fidedigno do avanço da doença no país. Mas a gente conversa isso na próxima edição. Queria então agradecer agora sim ao Sandro. Obrigado, Sandro, por estar aqui conosco. A você, Rosana, muito obrigado por estar aqui conosco também. Maria Luísa, muito obrigado. E José Gabriel, também muito obrigado pela presença de vocês nesse JCC Entrevista de hoje. Obrigado a você que nos acompanhou e temos um encontro marcado na próxima semana aqui em JCC Entrevista Especial, onde a gente conversa sobre a comunicação e a pandemia. Até lá.